Hoje estamos aqui na UPV Highline para homenagear um egresso de sucesso, o prefeito de Cariacica, Euclides Sampaio. Autoridades, gestores e diretores da Universidade Vila Velha participaram da confraternização que aconteceu no dia 1º de dezembro. O homenageado, acompanhado de familiares e amigos, recebeu o reconhecimento pela carreira de sucesso construído ao longo de sua vida profissional. O motivo dessa homenagem é que todo egresso de sucesso da instituição, como reconhecimento, a gente faz esse tipo de homenagem, uma entrega formal, e também para guardar para os anais da história, para ficar registrado, né? Graduado em Direito, Euclides Sampaio é advogado, atuou na Polícia Civil e atualmente é prefeito do município de Cariacica, aqui no Espírito Santo. Eu vi que tem feito grandes coisas nessa cidade, nesse estado, nesse país. Parabéns para todos vocês e obrigado por tudo que tem feito pela cidade, pelo estado.